e Gilson. No vídeo de hoje, nós vamos fazer um desafio pesadão, hein? Super pesadão. Porque dá uma olhada nisso, né? Dá uma olhada nessa mesa de jantar nossa aqui de almoço. Não, não sei. Tô com enjoo. Não, dá uma giradinha aqui. Eu posso passar. Ah, que nojo! Como é que tava isso aí? Tava um fedor do caramba. Ó, a gema vai sair dentro da clara. Aí vai sair. Ai, os pés! Galera, é o seguinte, pra não comer essas coisinhas aqui. Essas coisinhas, não. Esses coisas estranhas. A gente vai ter que fazer pergunta um pro outro. E quem não querer responder o meu nome? Vai ser pergunta pesada. Mano, tava um fedor, mano. A comida de gato tava fedendo. A primeira pessoa que sair, pergunta. Ai, exatamente, por favor. Aridanha. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O cara começa. Galera, é o seguinte. A Carol vai escolher alguém pra fazer uma pergunta. E se não responder, a gente escolhe a comida aqui pra... Deixa eu ver as carinhas aqui. Nossa, Milena! O olhar desvia. Ninguém tá olhando em ninguém aqui agora, todo mundo tá. Pode começar pesado? Que isso, Natan? Que cadê a cara? Sobre quem? Não, pros meninos. Ah, então pode. Vamos perguntar pro GS. Por que eu primeiro? Por que eu? Ó, Marquinhos, sinceridade, sinceridade. Tá. Começa lá de mim, senão é comidinha de gato. Ai, eu não tô me aguentando, eu sou comida de gato, liberado. Manda! Você já ficou com alguém da Audi? Ah, pô! Ela quer! Lembrando que a Audi... Lembrando que a Audi... Tem mais de 100 pessoas hoje na Audi. Mano do céu! Mi, eu quero o nome da última pessoa que você beijou. Ai, eu... Nossa, o nome. Cara, né? Tá, o nome é Luciano. É, do Corinthians. Luciano? Eu sabia. Do Corinthians. Ah, tá. Ah, mas, gente, já faz quase um ano, velho. Que isso, velho? Aqui já tem teia de aranha, já. Ai, misericórdia, Milena. Vai, Milena, manda uma pergunta. Arruma o meu Corinthians. Deles aqui. Oh, quem tá tentando te atrapalhar, né? Eu quero saber se você está de rolo, se você está conhecendo alguma cantora aí, talvez de funk e tal. Eu quero saber se você Ó, comida, ó, comida. Gente, tô áudio. Fácil essa pergunta, gente. Gente, na... claro. Mano do céu. Eu tava com medo do caramba, galera. Vocês não estão entendendo. Eita, na lata. Deus me defenderá aí. Eu quero um nome de uma pessoa famosa que você já beijou ou que você quer beijar. Eita, abriu. Mano. Parou de vir na hora. Eu não ia. Se ela não responder, ela come o quê? Ela tava reclamando bastante da comida de gato. Né? É. Ah, você é uma gatinha, você consegue. Eu vou falar que eu já fiquei. Claro que eu não ia. Vai, Fabi. Vai, pega o sofá, pega o sofá gatinho, bonitinho. Galera, é claro que, né, tipo, complicado, complicado. É porque eu não ia falar que eu já fiquei e não ia falar... Dá nome nas rodas conhecidos, entendeu? Então eu falei, mano, vai Pedro Sampaio que melhor, entendeu? Melhor eu... Tá, eu faço pergunta? Vamos Sim. Ver aqui. Eu já preparei essa comida de gato aqui, porque, né? Eu não ia falar, gente, do cenário. Vocês iam meter o Miguel. Não, ia dar mó B, ó, isso aí, na moral. Ia dar... O mob não foi ainda, É verdade, o mob não foi ainda. Barulho dos mobs. Fala o nome de uma menina do Free Fire que você já pegou, ou quer pegar de novo, ou que você não pegou ainda, entendeu? Você quer pegar. Você quer pegar. Ah, me ajudaram a pegar. Maravilhosa. Maravilhosa.
cara. Eu vou destacar que... ela, velho. Uau, aquela. Ah, então tá aquela aí. Você sabe o nome dela, sabe? Claro que eu sei. Eu faria. Vou destacar ela, velho. Ah, mas ela também, né, velho? A Aline faria até eu, pô. Não. Não. O Winnie também é gato, mas a Winnie aí falou isso. O editor não conta. Voltando. Eu sabia que ia ser voltando. Eu sempre tive uma dúvida. Eu queria saber se você ficou com um jogador de Free Fire no Mundial conhecido como Level Up RL. Apeludo, né? Porque voltando. Digamos. Não, digamos não, você tem que dizer, filha. Rolou umas bitoquinhas. Digamos que sim. Tá, pera, deixa eu tirar um pouco. É postura, respiração. Relaxa, voltou assim, como você vai ser a última da roda de coisa, nem vai pegar muito pesado. Olha, eu não vou perguntar quem, entendeu? Então, tipo assim, já vou pegar um pouco mais leve, é sim ou não. Mas eu acho que poderia ser um sim. Você ficaria com alguém desta roda? Morreu. Você vai comer mesmo? Ô, filho, tu pega o papel e... Mano, bota ketchup, molho verde. Ó o pé do Bob aí. Cláudio e unha. Cala, cheiro de ser bom, né? Isso aqui é...
tava cru, velho. Tava cru. Tava cru. Dá mais uma mordidinha só pra ver se tá gostoso. Mas isso não me dá nojo. Mas tá cru mesmo, velho? Tá cru. Tá cru, Tá cru, velho. Tá cru. Toma, vem, deixa eu tirar esse celular do barulhento aqui rapidinho. Ai, esse morto, guerreiro. Eu não tô acreditando nisso. Então, eu vou perguntar pra você, Babi. Babi, eu tô... Você tem duas opções: responder a minha pergunta ou... O Mogli na moral. Comida de gato, comida de gato. Comida de gato. Ai, inferno! Ó, milkshake tá gostoso. Babi, fala pra gente quantas lindas bocas você beijou esse ano. Eu acho, misericórdia, que duas. Eu o acho. O ano inteiro, esse ano inteiro você beijou duas pessoas. Que não, mas isso? Esse ano também não conta muito. Tá, tá igual eu também tô assim. Todo mundo criança em casa vai beijar quem? É, mas é porque, tipo assim, ela... Então é por engraçado, dá pra beber de uma boca mais que eu, velho. Tá ligado? Mano, você beijou duas bocas mais que eu e disse que eu tô muito de cara. Mas foi só um beijinho em cada uma pessoa? Ou você beijou duas, né? Beleza, já que é minha vez da pergunta, né? Tem nem foi duas, Carolina. Não foi duas, não. Tem não, obrigada. Que foi. É, Carolina. Acho que foi Wilson. Três. Então vamos para... Não sei. Wilson. Hã? Ih, é meu amigo, né? Tá aqui, irmão. Tá aqui, irmãozinho. Tá aqui. Não, eu toco, não, eu toco. Não, você não quer mais, não, quero mais. Vai no meu cheiro de pimenta. Que eu tô boazinha. Ela acha que eu não vou responder, galera. Você pode mandar. É. Tá. Gilson, a gente sabe, a gente que da roda sabe que tá acontecendo com uma famosa. Só que a galera de casa não sabe. A galera de casa não joga sabe. Na roda. Então, eu galera aí, a galera quer saber. De bom dia, boa noite. Galera, muita gente tá perguntando, então eu vou tomar isso aqui logo. Esse é o pior. Essa é a memória. Gente, eu acho tão de boa. Não, tipo. Nossa, essa brincadeira tá estranha, velho. Coringa! Pô, mano, o cara na última rodada vai fazer isso. Né? Você já ficou ou ficaria com alguma fã? Pô, você é de boa. Ah, essa de boa. É de boas. Eu já. Ó, é sim. Eu já. É, eu já ficaria, tá ligado? Já ficaria. Volta! Que assim, isso? Pra terminar o vídeo isso de uma forma saudável, eu gostaria de saber se você já ficou ou ficaria com alguém dessa roda. Que isso? Nossa! Porra, mano, que todo mundo desgalado, tá ligado? Vai botar aquele suspense! Tu tem que levar em conta que eu tô com cabelo grande. Deixa eu olhar reto aqui. Aí, não esquece de se inscrever no canal, fazer o L e comentar se vocês querem mais vídeos desse tipo. Lembrando que a galera... Ô, na moral, um vídeo doido esse daqui. Mano, na moral. Dá uma meta de like. Mano, um milhão de likes. Absurda, velho. 700 likes, a gente já tira. Meu Deus, vai colar aqui, vai vir. Mano, você vai ficar com polêmica, eu sabe. 700k. 700k. É isso, é histórico do vídeo. 700k. Vocês estão exigindo polêmica? A gente tá exigindo 700k. É,